não tá conseguindo me ouvir. Isso é muito bom, cara. Será que tem como a gente duplicar uma Ale? A gente coloca uma jukebox, esse novo disco de música. Uma Ale, ela vai dar esse 360 louco. E você coloca uma ametista e uou! Ela funciona e ela duplica, cara. Os novos blocos de trap dó tem olhos perseguidores. Parece mentira, mano. Mas você olha aqui, ó. Parece que tem esses olhos pretos olhando pra gente, cara. Olha isso, que louco. Até isso aqui, ó. Pra gente, olha aqui, ó. Parece que tem uns olhos perseguindo a gente. Isso aqui é muito amedrontador, mano. Até quando você coloca, tipo, uma fence, parece que estão perseguindo a gente. Olha isso, cara. Olha como parecem os olhos, cara. Isso aqui é muito louco. Peixes conseguem sobreviver no novo bioma de mangrove. A gente coloca água aqui dentro, mano. Ele sai da água. Por qual motivo fica dentro da água, cara? Olha isso aqui. Você coloca e ele sai da água. Por algum motivo que eu não sei explicar, mano. Fala que se você colocar... Eu queria colocar em cima, mas nem funcionou, mano. Eu não sei se os peixes que são meio burrinhos ou se é o bioma que não deixa eles sobreviverem. Mas e se eu colocar assim? Uou! Consegui hackear o sistema aqui, cara. Agora sim, você tem um aquário super da hora. Será que os sapos comem o Magma Cube? Vamos colocar o Magma Cube e olha só, ele é bem pequenininho, mano. Será que o sapo vai... Uou! Como assim, cara? Cara, ele ainda dropa um negócio aqui, mano. Pearlescent Frog, você já usou alguma coisa? É tipo cocô de sapo, mano. Que nojento isso, cara. Cara, peraí, mano. Já se inscreve e deixa o like pra mais vídeo e curiosidade aqui no canal. Você pode usar Bone Meal pra crescer as plantas das árvores do mangrove. Cara, é só você vir aqui e por algum motivo ele vai crescer alguma coisa. É uma característica bem específica. Por exemplo, essa daqui. A gente coloca... Uou! Ok, cresceu alguma coisa aqui, cara. Calma, se a gente colocar... Peraí, vai crescendo mais coisa? Peraí, isso aqui parece um sabre de luz, mano. Não, a gente não consegue mais. Tô tentando clicar aqui e não consegue. Se eu quebrar isso daqui, mano... Uou! Pera, eu tive uma semente pra gente crescer essa árvore. Vou colocar ela aqui e se a gente colocar Bone Meal nela, uou, cresce a árvore inteira. Isso aqui é muito legal, mano. Você consegue alimentar sapos com bolas de lime. Vamos colocar dois sapinhos aqui e vamos colocar eles para se namorarem um pouco, mano. Ué, pera, nasceu isso aqui, cara? Frog Spawn, o nome disso. Beleza, provavelmente ele vai nascer alguns sapinhos, mano. Então a gente vai ter que esperar até os ovos chocarem. Isso aqui é muito louco. Os ovos se chocaram, galera, e olha só o que nasceu aqui, cara. Cara, mano, olha o quão fofinho eles são, mano. Vocês vão ficar grandes e vão virar um sapo gigante. Não, não tão gigante, né, galera? Mas vai ficar tão lindo, cara. Será que os cabritos conseguem perder o chifre dele se baterem num bloco muito forte? Tá, eu quero que ele venha bem pra cá. Vai lá, cabritozinho. Isso. Eu quero que você bata em mim, mano. Rapaziada, eu tentei fazer aqui com que várias dropassem e tentasse com que uma viesse pra cima de mim. Umas já vieram atrás de mim, só que elas bateram em mim. Elas precisam... Calma! É isso que acontece, cara. Eu não sou ligeiro bastante pra elas baterem a cabeça aqui, mano. Mas elas dropam, tá? Elas dropam o seu chifre e fica só um, cara. É muito fofinho e muito engraçado, tá? Eu não consegui fazer aqui porque é muito difícil de acontecer, galera. Opa! Não! Não, cara! Por quê, velho? Não acredito, cara. De novo. É verdade que o Warden consegue usar o elevador de Soul Sand? Ele vai fazer o seguinte. Ele vai ficar no Survival e ele vai ficar desse lado aqui, mano. Tomara que ele não me dê dano, por favor. Eu tenho que ele vir. Tá, venha, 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 venha. Isso! Boa! Ele foi, cara! Olha ele subindo tudo e chegando até aqui em cima. Isso é muito engraçado, mano. Agora a gente aproveita pra próxima curiosidade. É verdade que os Wardens têm os melhores lançadores pra Elytra. Vamos colocar aqui no Survival e vou ficar aqui em cima, galera. Eu não tô acreditando muito bem que isso vai funcionar, não. Mas a gente vai tentar. Ó, ele tá meio que com raiva de mim. Isso é bom, tá? A gente quer que ele faça isso mesmo. Ele tem que só me acertar, né, galera? A gente... Vamos ver se... Uou! Ok, isso realmente funcionou. Tá tudo escuro, não consigo ver nada. A gente acabou batendo em algum canto e morrendo. Mas sim, realmente funciona, cara. É verdade que você consegue colocar dois baús dentro de um barco? Com a nova atualização do Minecraft, você consegue colocar um baú dentro de um barco. Mas você não consegue colocar dois baús, mano. Não existe isso. Ele funciona aqui bonitinho. Você consegue até abrir ele e tá lindo de bonito, mas só funciona um. Mas tem um jeito de você colocar dois. É só você colocar uma mula aqui, a gente vai subir em cima dela e tentar ficar amigável. Sim, desse jeito, mano. Agora você coloca uma sandal e olha só o que acontece se a gente colocar um baú aqui dentro, mano. Você pegar um baú, colocar aqui e olha só que a gente tem mais um baú na mula. Aí você leva a mula até aqui e você está em cima. E agora tem dois baús em cima do barco. Mas é claro que não tem mais lugar pra você entrar. Então o que que você vai fazer, mano? Você pode laçar o barco e ele vai ficar preso com você. Você pode colocar outro
o barco com o baú certo, entrar dentro dele e sair andando. E olha só isso, cara. A gente tem agora 3 baús dentro de um barco. Na verdade, não é dentro de um barco. A gente tem 2 baús dentro de um barco e um outro dentro de... Entenderam, né, mano? A gente tem muito baú, cara. Isso aqui vai me ajudar muito no meu survival. Você pode plantar mangrove dentro d'água, mano. Não funciona, porque nenhuma outra sempre funciona com isso. Cara, isso é incrível! Nasceu dentro d'água, mano! Isso é maravilhoso! Enxadas quebram blocos de skook mais rápido que picareta. Cara, isso aqui não faz sentido nenhum, mano. Olha isso! Uou! Mano, realmente funciona! Cara, agora sim as enxadas têm utilidade no Minecraft, cara. Você não consegue fazer MLG nas plantas. Ok, isso aqui não vai fazer o menor sentido, mano. Porque isso aqui vai... What? Mano, como assim a água entrou, cara? Eu consegui fazer MLG, mas eu morri ainda. Não faz o menor sentido, cara. Os Skook Sensor não vão perceber se você ficar sneak e pulando ao mesmo tempo, cara. Isso não faz o menor sentido, então eu vou mostrar que isso aqui é mentira, tá bom? A gente vai pra cá e a gente vai ficar sneak e pulando ao mesmo tempo. E eles vão perceber a... Não. Não, pera. Ok, assim não funciona. E assim também não funciona, cara. Olha que loucura, mano. Ah, não, não, para. Olha isso, eu não tô percebendo nada. Ai, eu tô até correndo, mano. Eu tô até conseguindo correr. Pera aí, deixa eu correr e... Ó, mano, olha isso. Eu tô meio correndo e sneak e pulando ao mesmo tempo. Isso aqui é muito louco, cara. Você pode domar um Warden com Echo Charge. Tá, mas pera aí, você vai me bater não, né? Pera aí, não tá indo, não tá... Ok, galera, não dá pra domar um Warden com esse negócio aqui, cara. Ele me matou como se eu fosse nada, mano. Que isso? Dizem que esse barco, os itens que estão nele conseguem ir pra todas as roupas, mesmo ele não estando perto. Tá, a gente vai colocar todos esses blocos no baú e ele vai começar a zerar. Beleza, só que o que que acontece é que ele só vai pra uma fornalha. Uau, não. Ele vai pra outras. Mano, que isso? Uou, isso é muito da hora. Duvido, Vinícius 3 saber dessa daí. Agora, querem dizer que esse bloco de Deep Slate reforçada consegue prender os Withers. Uma das maiores mentiras que já contaram aqui, mano. Essa eu quero ver, velho. Olha só, parece que o Wither, mano, só Bedrock consegue fazer isso. Nenhum outro bloco consegue, mano. É impossível. Quê? Não, ok. Ele consegue ficar preso. Cara... Isso aqui é maravilhoso. Vai dar pra matar quantos Wither a gente quiser muito mais fácil agora. É verdade que se você colocar vários Wardens, eles podem combinar os lasers dele pra atacar o Wither. O acabou escapando. Ai, meu Deus, isso aqui vai demorar, velho. Vamos lá, Wither. Mostre o seu valor, cara. Vamos ver se eles conseguem combinar os lasers deles. O Wither foi-se embora, cara. O Wither volta aqui, mano. Uou! Mano, vocês viram isso? Isso foi incrível. Olha isso. Caramba, eles estão combando os lasers deles. De novo. Incrível, isso realmente acontece, cara. Olha de novo. Uou. E o Wither tá levando muito dano, cara. Na verdade, não tanto. Mas até que tá levando um danozinho legal, galera. Isso é incrível. Eu adorei isso aqui, mano. Ainda existe a sacola do Minecraft. Essa sacola foi muito bugada, mano. E o cara do Minecraft tirou, mano. A Mojang tirou. Então se você procurar aqui Bundle, que é o nome em inglês, mano, não encontra nada. Mas calma, será que eles ainda deixaram no jogo esse negócio, mano? Então deixa eu colocar aqui um barra give a Bundle. Pera. Ainda existe? Não, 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 calma, calma. Realmente ainda existe isso aqui, cara. Então se eu colocar... Peraí, como é que eu coloco isso aqui, mano? Será que eu... Mano, isso realmente ainda existe no Minecraft. Ainda tem no jogo. Eles não simplesmente apagaram. Ainda existe. Isso é incrível, mano. Existem prisões do novo bioma do Warden? Cara, a gente sabe que existe um novo... Uma passagem secreta aqui. Se você passar por aqui, você tem uma passagem secreta muito da hora. Que se você comer alguma coisa, massa dourada e tal, acontece de abrir a passagem secreta. Só que uma prisão, mano, não existe... Peraí. Tem gelo aqui, mano. Ok, tem uma pressure plate. Não, calma, deixa eu pisar nessa pressure plate, mano. O que que tem aqui em cima? Uou, tô com alguma coisa? Tá, mas calma, o que que tem mais aqui embaixo, mano? Tem mais gelo e... Uou, mano, realmente tem uma passagem secreta aqui, tipo uma prisão. Cara, isso é incrível. Tem até um baú, mano. Uou, isso é muito legal. Cada dia que passa, o poisonal fica ainda melhor. A água faz o Skook Sensor ficar desativado. Então, o negócio é a gente colocar o Skook Sensor e a gente passar aqui, ó. Até o barulhinho dele também, ó. A gente vai... Beleza, mas se a gente colocar a água... Ok, ele desativou. Tá, ele ainda tá ativando, mas não tem barulho. Olha isso, não existe mais barulho. Então realmente ele meio que desativa. Outra coisa que a gente pode testar, que eu já mostrei aqui no canal pra vocês, é se a gente tiver várias lavas aqui. E que vai ter barulhinho da lava, obviamente. Mas se você colocar a linha, a lava não faz mais barulho por algum motivo, cara. Tá notando alguma coisa? Pois é, acabou o barulho da lava. Será que também funciona com o Skook Sensor? A gente vai colocar aqui, ó. A gente passa por cima, ele vai estar o barulhinho. Mas a gente vai colocar a string aqui.
que é a linha. E vamos ver se faz algum barulho. Faz, então não funciona, galera. Sapos coloridos. Todo mundo já sabe, se a gente colocar uma Envy, uma name tag e mudar o nome dela pra Jeb Underline, a gente vai ter uma ovelha colorida zona. Muito top. E olha só como é que ela fica, cara. Ela fica piscando e, tipo, mudando de cor toda hora. Mas a gente colocar um sapinho, mano. Será que vai funcionar também? Não, sapo. É pra você funcionar, cara. Mano, por que só funciona na ovelha? É pra funcionar em outros animais também, cara. Mas o sapinho não funciona, tá, galera? Infelizmente, mano. E nem no axolote. Tem muita gente que fala que existe no axolote, mas não. Também não existe no axolote, tá, cara? Só na ovelha. Infelizmente. Ou felizmente, sei lá, cara. Imagina Minecraft todo colorido. Seria muito loucura. O Warden consegue sobreviver ao dano de queda do último level até o primeiro level. Vamos descobrir agora. Vamos tirar esse bloco e não é possível que ele consiga resistir, galera. Olha lá, ele caindo, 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 caindo e... Uou, cara, você é insano. Ele conseguiu resistir, mano. Bloco de mud e água fazem você pular forçadamente, cara. Calma. Uou, não. Ok, eu tô indo reto. Eu tô indo reto, tá? Eu só estou indo reto e ele tá me forçando a pular, cara. Se eu ficar parado, eu não pulo. Mas se eu for pra frente e tiver um bloco, eu pulo sem querer, tá? Eu tô só apertando o W. Eu não tô nem pulando, galera. Isso aqui é uma barra de espaço. Eu não tô nem clicando, mano. Isso é incrível. O Warden é realmente cego? Aparentemente, ele não tem olhos, mano. Só tem esse negócio, essas orelhinhas pra ficar ouvindo a gente. Porque se a gente ficar bem pertinho dele, ele não vê. Ele só escuta a gente, mano. Mas se a gente colocar no Spectator e clicar nos mobs, a gente vê a visão deles. Então, por exemplo, calma. Eu tô vendo a visão do Warden. Mentira, cara. Não, eu sabia. Ele consegue ver a gente, mano. Isso é muito louco. Ele tá atacando. Uou. Ele ataca, acaba de atacar uma lhama. Isso é muito louco, cara. Dizem que existe um comando agora que spawna estruturas de qualquer lugar, mano. É só você colocar barra place que vai existir alguma... Barra place, ok. Pera, estrutura? Calma aí. Não, Ancient City. Não, é impossível isso aqui funcionar, cara. Pera aí, tá gerando? Pera aí, gerando estrutura. Ancient City. Não tem nada. Galera, isso aqui é mentira, obviamente, mano. Ele tá falando que vai spawnar uma Ancient City aqui, mano. No Overworld. Mano, esquece, esquece. Isso aqui não vai funcionar, mano. Vou até testar com outra. Tá, mano? Eu vou colocar aqui End City. A gente vai ver se... Calma. Não, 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 não. Eu não fui teletransportado. Ele realmente gerou a End City. Ok. Como assim, cara? Mano, isso é realmente muito da hora. Spawnou literalmente grandona. Pá, mas será que eu consigo gerar uma vila? Onde eu quiser? Ok, bem aqui. Eu quero que spawne uma vila. Será que se eu colocar village... Ou... Oh, ok, plano. Vila plana. E colocar aqui. Ele gerou, mano. Ok, e se eu quiser gerar uma outra bem aqui? Eu tô louco, mano. Vou gerar uma outra vila bem aqui. Uau, eu consigo gerar várias e várias vilas juntas. Caraca, olha isso. A maior vila já vista no Minecraft. Isso é muito da hora. Aparentemente, a TNT ficou ainda melhor e ela dropa todos os blocos que ela explode. Vou colocar a TNT aqui, vamos explodir ela e vamos ver se vai aparecer mais blocos ou não, mano. A TNT é maravilhosa, vocês já sabem, né, cara? Então vamos testar pra ver se... Ok, aqui tem 32. Meu Deus, meu Deus, tem muito bloco. Meu Deus, olha o tanto de bloco de terra que a gente conseguiu, cara. Será que vai funcionar se, por exemplo, vier o XP dos blocos, mano? Quando a gente minera um diamante, ele vem um XP junto, cara. E vamos ver se ele vai funcionar também com a TNT. Será que funciona? Mano, minerar vai ser muito mais... Meu Deus, isso aqui é maravilhoso. Calma, será que vem dois diamantes? Quatro diamantes! A TNT ficou ainda melhor e eu nem sabia que ela podia ficar muito perfeita. Vem um XP junto, cara. Isso aqui é maravilhoso. Dependendo do bloco que você coloque no barco, ele fica mais pesado. Então a gente vai entrar aqui. A gente vai entrar no barco e vai colocar todos esses blocos de obsidian, tá? Aqui tem várias e várias toneladas de blocos de obsidian, cara. É um bloco super pesado e é difícil de quebrar. Então, obviamente, é pro barco começar a afundar. É, não, não. É, ok. Minecraft testando a física novamente, cara. Então, mas será que ele anda normalmente, cara? Isso é ilógico. Se a gente andar em cima de lã, os cookie sensor não detecta a gente. Se a gente vier pra cá, ele vai meio que detectar. Mas se a gente estiver na lã, correndo, pulando, a gente não vai ser detectado. Mas vamos testar isso aqui no outro level, galera. Vou colocar o Warden bem aqui e vamos chegar aqui, ó. Ó, tô no survival, cara. Ó, vamos ver. Vamos ver. Será que ele consegue? Será que ele... Ó, tô vindo aqui rapidamente em cima da lã, mano. Ele não tá conseguindo me ouvir. Isso é muito bom, cara. Calma. Warden, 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 Warden. Não. Warden, calma. Isso, não tem ninguém. Não tem ninguém. Yes, conseguimos, cara.